Nessa quarta parte da aula, e última, falaremos sobre o acompanhamento do paciente em tratamento farmacológico e, possivelmente e de forma ideal, em combinação com terapia cognitivo-comportamental, que vai voltar no seu consultório com a notícia boa que parou de fumar ou com a angústia de que está com dificuldade ou que o tratamento não foi 100% efetivo. O tratamento do tabagismo, ele tem uma peculiaridade. Quando tratamos uma doença efetiva, em que o paciente, não que o tabagismo não seja uma doença, mas que o doente percebe a dor ou o incômodo de ter um problema, ele é ansioso em se livrar desse problema. Então ele aceita de forma muito acolhedora qualquer tratamento e suporta os efeitos colaterais. Os pacientes tratados para tabagismo são essa doença que nós consideramos, para ele não é uma doença. Então, quando ele recebe um tratamento, ele encara da seguinte forma: eu recebi um medicamento para interromper um hábito que me era prazeroso, por mais que ele tenha consciência que ele precisa parar de fumar. Assim, o fumante tende a hipervalorizar efeitos colaterais e muitas vezes confundir um efeito colateral com um dos sintomas da síndrome de abstinência. Na minha experiência, não é incomum receber um paciente já em tratamento que chega no meu consultório e diz o seguinte: doutor, eu estou estranho, então eu parei o medicamento. Na verdade, o estranho que ele se refere é simplesmente a síndrome de abstinência que ele experimenta, como, por exemplo, dificuldade de concentração, sudorese, distúrbios do sono ou do apetite, que são pertinentes àquela fase inicial. Como, de alguma forma, o cérebro dele, dependente de nicotina, quer, entre aspas, boicotar esse tratamento, ele pode hipervalorizar sintomas ou entender que os sintomas de síndrome de abstinência, que podem não estar plenamente tratados, são perigosos e imediatamente para o tratamento e volta a fumar. Outros pacientes diminuem muito o número de cigarros, de uma cota, por exemplo, de 20 a 40 cigarros por dia, para poucos cigarros por dia, 2 ou 3, e quer ficar fumando 2 ou 3, achando que ele consegue ser um fumante mais controlado, sem saber que em breve ele vai novamente voltar na cota anterior. E por fim, tem aqueles pacientes que voltam a fumar o mesmo que eles fumavam e desistem do tratamento. Podemos dividir os pacientes, nesse primeiro retorno então, em 3 tipos de paciente. Os pacientes que efetivamente conseguiram atingir a meta, aqueles que a atingiram de forma parcial e precisam de um reforço, e aqueles que não conseguiram e abandonaram o tratamento. Esses que abandonaram o tratamento podem ter feito isso porque sentiram realmente os efeitos colaterais das drogas, principalmente da nicotina, que seria o efeito taquicardizante ou aumento da hipertensão. Se você fez a reposição próximo do que ele fumava, isso não costuma ser problema. Ou no caso da bupropiona, os pacientes que se queixaram muito de boca seca e insônia. Nesse caso, como existem 2 opções, é interessante, se você usou uma opção, trocar a opção por outra. Se você percebeu que a questão foi falta de medicamento, fazer a combinação dos 2. Ou ainda, se a percepção é que esse paciente é deprimido, associar um tratamento antidepressivo com drogas como, por exemplo, inibidores de recaptação de serotonina e assim atingir o seu objetivo. Além desse retorno próximo do início do tratamento, o paciente deverá ter outros retornos, preferencialmente mensais no início, para trocar experiência com o grupo, no caso da terapia cognitivo-comportamental, se foi feito em grupo, e para conversar com o seu médico sobre como ele está indo naquela sequência inicialmente proposta.
Assim como esses que desistem precocemente, alguns pacientes ao longo do tratamento podem se sentir muito bem e muito seguros de que aquele tratamento foi efetivo, controlou a sua vontade de fumar e essa pessoa se sente a cada dia mais empolgada com a sua conquista e cumpre o tratamento proposto. Isso é uma alegria muito grande na prática diária, receber esse paciente de volta que vem com outra cor de pele, que vem feliz porque tem um melhor rendimento aeróbico, porque consegue subir escada sem sentir cansaço, porque nota a sua melhora no hálito, melhora da dentição. Então, é muito recompensador, especialmente para mim como pneumologista, que sempre lido com doenças crônicas, a maioria delas sem condição de cura, receber esse paciente que vem agradecido, contar que ele conseguiu parar de fumar e o seu trabalho nesse momento é monitorizar o final do tratamento, explicar a ele que é muito importante que ele fique atento para o risco de recaída, que elas existem, em torno de 50%, e deixar o paciente, o ex-fumante, à vontade de retornar ao serviço que iniciou o tratamento, caso ele perceba a ameaça de uma recaída. Então, esse também é um primeiro grupo, e felizmente é um grupo bem grande, de pacientes que voltam depois de alguns meses para nos contar que estão sem fumar e se sentem muito bem por isso. Um segundo grupo de pacientes são aqueles que conseguiram parar de fumar, atravessaram o período de síndrome de abstinência e recaíram. Esses pacientes que recaíram, como eu já falei, em torno de 50%, devem ser retratados. No momento do retratamento, é muito importante fazer a seguinte pergunta: como você se sentiu com o tratamento proposto anteriormente? Se o paciente disser para você: eu me senti muito bem com aquele tratamento proposto. Por exemplo, vamos supor que ele fez terapia de reposição de nicotina com a pastilha. Se sentiu bem, não se incomodou com o gosto da pastilha, percebeu que o PET funcionava, repitam o tratamento. O tratamento já deu certo, ele simplesmente recaiu, ele se sente bem com aquele tratamento, positivo. Faça o tratamento com a mesma droga. O mesmo vale para a bupropiona. O paciente usou bupropiona e diz que gostou daquele tratamento, que se sentiu bem da droga e recaiu por um descuido, repitam o tratamento. Se ao contrário, esse paciente que conseguiu parar de fumar refere que foi muito penoso usar determinada droga porque ele sofria muito com a abstinência ou tinha um efeito colateral, troquem a droga. Se ele usou TRN, vocês podem usar bupropiona. Se ele usou bupropiona, usem TRN. E estimulem o paciente, não critiquem por ele ter recaído, informem que isso é muito comum e deem sempre a seguinte mensagem: a maioria dos pacientes que param de fumar param passando por isso, ou seja, uma recaída e depois uma parada definitiva. E por último, vocês vão ter aquele terceiro grupo que, passado um período já de mais de 30 dias usando aquele medicamento proposto, não conseguem parar de fumar. Para esse grupo de pacientes, a primeira abordagem que deve ser feita é a seguinte: perguntem a ele sobre qual era a expectativa do tratamento. Alguns pacientes têm expectativa de que um tratamento para tabagismo vai fazê-los não querer fumar, não gostar mais do cigarro. Seria uma expectativa mais ou menos assim: eu tomo o medicamento, eu olho para o maço de cigarro e falo: poxa, eu nem sei porque eu fumo. Esse tratamento não existe. Lembrem, informem isso lá já no começo, que os tratamentos ajudam e muito a atravessar o período de síndrome de abstinência. Porém, os tratamentos não dispensam o esforço pessoal do fumante em, digamos, sofrer por um período em que eles abandonam um hábito que lhes é cotidiano, entendido falsamente como prazeroso. Assim, primeira coisa então: paciente que não conseguiu parar, falha de tratamento, fracasso de tratamento. Primeiro,
revejam a expectativa do paciente. Se ele tem uma expectativa muito alta em relação a medicamentos, diminuam essa expectativa e nessa diminuição encaixem a obrigação dele de se esforçar, colaborar nesse processo. Muito bem, feito isso, perguntem se ele tomou corretamente o medicamento. Alguns pacientes abandonaram o tratamento ou não usaram corretamente. Os pacientes dão muito informações falsas nesse momento. É preferível dizer que o tratamento não funciona do que assumir uma dificuldade em se disciplinar para parar de fumar. Se ele usou efetivamente um tratamento e não funcionou, eu recomendo que se combinem os tratamentos. Se não existe um problema de efeito colateral, a combinação bupropiona mais a TRN, ela é mais potente do que o uso isolado de alguma das duas drogas. Se esse paciente já foi tratado com uma combinação de bupropiona com terapia de reposição de nicotina, pesquisem se alguma outra coisa impediu o sucesso, como, por exemplo, um fumante presente no domicílio, a concomitância de um outro distúrbio psiquiátrico que impede que ele abandone o cigarro. Então, nesse momento, às vezes, é possível, como eu já disse anteriormente, a associação do inibidor de recaptação de serotonina, de um ansiolítico, ou mesmo do recurso de um colega psiquiatra acompanhar o caso, se o paciente experimenta sintomas e sinais de ansiedade ou de uma depressão mais grave no curso do tratamento. Nessa última parte da aula, em que vocês já ouviram sobre a terapia de reposição da nicotina de forma isolada e a bupropiona também de forma isolada, eu começo apresentando uma meta-análise que incluiu 80 estudos publicados em 2008, em que foram analisadas a razão de chance para parar de fumar comparando-se com o placebo e a taxa de abstinência observada. Então, notem, primeira linha, o placebo, presente em 80 braços desses estudos, é a razão de chance 1, ou seja, é a mesma coisa que não tomar remédio. E mesmo assim, ela consegue uma taxa de abstinência em torno de 13% relacionada ao efeito placebo. Das monoterapias apresentadas, a goma de nicotina utilizada isoladamente, presente em 15 braços desses estudos, levou a uma razão de chance 1,5 vezes maior para parar de fumar, com uma taxa de abstinência em torno de 20%. Os adesivos de nicotina, presentes em 32 braços de estudos, levaram a uma razão de chance 2 vezes maior, com uma taxa de abstinência em torno de 23%. A bupropiona, em 26 braços de estudo, apresentou um resultado semelhante ao do adesivo, com uma razão de chance estimada 2 vezes maior e uma taxa de abstinência de 24%. A vareniclina, que é uma droga nova, não apresentada nessa aula ainda, ela apresentou uma razão de chance de 3,1%, com uma taxa de abstinência estimada de 33%. Quando combinamos as terapias, por exemplo, adesivo mais goma, conseguimos uma razão de chance melhor que qualquer monoterapia isolada, em torno de 3,6. Lembrando a vocês que a terapia de reposição combinada é aquela em que o fumante era orientado a colocar os seus adesivos
de 8 a 10 semanas e utilizar as gomas ou pastilhas quando tivesse muita vontade de fumar. Provavelmente esta será a forma mais utilizada por vocês e saibam que esta é uma combinação bastante interessante, como vocês podem observar, com uma razão de chance de 3,6 e uma taxa de abstinência estimada de 36%. O adesivo pode ser combinado com a bupropiona da seguinte forma. O fumante é orientado a começar o uso da bupropiona e por volta do 15º dia parar de fumar e colocar os adesivos nesse dia e usar a bupropiona em conjunto. Nesse esquema, a razão de chance estimada foi de 2,5, com uma taxa de abstinência em torno de 30%. Provavelmente, olhando para esse slide, vocês devem estar se perguntando: poxa, como as taxas de abstinência são baixas, mesmo nas terapias combinadas? A taxa de abstinência, depois de um ano, gira em torno, realmente, dos 30%. Os centros especialmente dedicados e capacitados que utilizam a terapia cognitivo-comportamental combinada com a terapia farmacológica, o que exige uma equipe multidisciplinar, mesmo que essa equipe multidisciplinar seja formada por uma psicóloga ou uma enfermeira treinada e um médico que façam esses dois papéis, as taxas de abstinência no início giram em torno de 60% e depois de um ano a recaída é que metade desses pacientes volte a fumar e precisem de retratamento. O objetivo de eu apresentar isso não é desanimá-los, é pelo contrário, que vocês saibam que a taxa de sucesso depois de um ano é em torno de 30%. E se vocês atingirem essa cifra, se sintam extremamente recompensados e felizes porque vocês estão atingindo as taxas dos melhores centros de tratamento. E, com esse sentimento de que é assim mesmo, a taxa de recaída é alta e de insucesso, fracasso alta, não atribuam isso à forma ou à sua capacidade em fazê-lo, e sim ao tratamento em si. Portanto, convidem os pacientes que recaíram a serem retratados de forma acolhedora e de forma firme, porque isso faz parte do processo. Uma pergunta frequente é se outros antidepressivos, que não a bupropiona, bastante utilizados como a fluoxetina, sertralina, que agem não no circuito da dopamina, mas no circuito da serotonina, não aumentariam também a chance em parar de fumar. Em relação ao placebo, essas medicações